Fala pessoal, tem vários animais que sabemos que são perigosos, mesmo sem nunca ter visto. Leões dão medo em muita gente, hipopótamos matam muitas pessoas no continente africano. Aranhas venenosas são um perigo que quase todo mundo consegue reconhecer. Porém, sabia que muitos animais podem ser letais para os seres humanos e nós nem imaginamos? Muitos deles podem parecer inofensivos, mas não se engane. Então confira, 10 animais que são letais e você nem sabia. Ajude o canal a crescer, deixe seu like no vídeo e ative o sino de notificações. Número 10. Mosca tizé-tizé. Nós normalmente não nos importamos com as moscas, ficamos no máximo um pouco incomodados com a presença delas. Mas o que muita gente não sabe é que uma espécie específica de mosca pode matar seres humanos. A mosca tizé-tizé pode até ser confundida com uma simples mosca de fruta, mas ela prefere se alimentar de sangue de animais vertebrados e, ao picar uma pessoa, pode transmitir um parasita chamado Trypanosomiasis africana, a temida doença do sono. Após ser infectado, a vítima começa a apresentar sintomas comuns como febre e enxaquecas, mas em pouco tempo as coisas começam a piorar. Vômito, dor nas articulações, insônia e até mesmo inchaço no cérebro são sinais de alerta que indicam que o doente deve imediatamente procurar ajuda médica, ou as chances da vítima morrer são muito grandes. A taxa de mortalidade dessa doença é de cerca de 50%, e apesar de não ser muito comum aqui no Brasil, a mosca tizé-tizé infecta cerca de 30 mil pessoas por ano na África subsaariana. Número 9. Elefante africano. Isso pode surpreender porque, apesar dos elefantes serem grandes e terem presas enormes, esses animais nos dão a falsa sensação de serem dóceis ou, pelo menos, indiferentes aos seres humanos. Bom, a verdade é que os elefantes africanos costumam ser bem agressivos e podem matar animais tão grandes quanto ele, como o rinoceronte, simplesmente atropelando e pisoteando. Então não pense que um elefante não faria isso com você. Aliás, algo muito comum é elefantes terem ataques de raiva e saírem pisoteando o que estiver em seu caminho, e muitas vezes podem até agir por vingança se forem incomodados. Inclusive, existem alguns relatos de aldeias inteiras que foram destruídas pelas pisadas de um elefante. Então, não fique no caminho dele. Número 8. Caramujo de água doce. Muita gente pode até ter nojo de caramujos, mas ninguém imaginaria que ele pode matar um ser humano, não é mesmo? A verdade é que esses animais invertebrados podem transmitir uma série de doenças graves para o ser humano, como a meningite eosinofílica e a fasciolose. Mas a doença mais popular e característica transmitida pelo caramujo é a barriga d'água, também conhecida como esquistossomose. Agora, não pense que você só corre risco de ficar doente se comer um caramujo infectado. O simples contato direto com esse animal é o suficiente para fazer com que o parasita nele vá até você, o que é muito comum em lugares onde existe o hábito de entrar em rios e lagos. E esses caramujos não costumam transmitir doenças aqui no Brasil, pois os espécimes daqui raramente têm os parasitas que nos adoecem. Mas eles podem fazer bastante estrago em outros países, onde os parasitas causadores da doença são mais comuns. Como as doenças causadas por caramujos geralmente afetam populações mais vulneráveis, esse animal acaba fazendo com que muitas pessoas morram. Número 7. Baiacu. Muita gente nem sabe, mas aquele peixe engraçado que vira uma bola pode ser mortal se for atacado. E isso porque sua pele produz uma toxina perigosa, letal para os seres humanos, que rapidamente morrem por asfixia. Para você ter noção, a quantidade de tetrodotoxina produzida na pele desse animal é 100 vezes maior do que a encontrada no cianeto, um dos venenos mais fortes do mundo. Não é à toa que o famoso peixe-balão é o segundo animal vertebrado mais venenoso do mundo, perdendo apenas para a rã dardo-dourada. Esse peixe está em todos os mares tropicais do planeta e, apesar de ser letal, é servido como uma iguaria em restaurantes asiáticos, onde apenas cozinheiros especializados podem prepará-lo. Número 6. Caracol de cone.
outro animal com concha que parece inofensivo, mas pode matar você. Na verdade, apenas uma gota do veneno do caracol de cone é o suficiente para matar pelo menos 20 pessoas. Ele é conhecido em muitos lugares como caracol cigarro, porque dizem que depois de ser picado, você apenas terá tempo para fumar um cigarro antes de parar de respirar. Outra má notícia sobre o caracol de cone é que seu veneno não tem antídoto, então a melhor coisa a se fazer é tomar cuidado quando entrar na água. Número 5. Abelha africanizada. Ter medo de insetos é normal, e vamos combinar, picada de abelha é realmente muito dolorido, mas poucas pessoas imaginariam que uma abelha pode matar você. A abelha africanizada é uma cruza entre as espécies europeias e africana, e com isso, a humanidade conseguiu uma produtora de mel excepcionalmente boa, mas também arrumou uma inimiga mortal. Essa abelha é muito agressiva e produz uma toxina muito forte, que causa sérias reações alérgicas na pessoa picada, e em casos mais graves, pode matar a vítima por choque anafilático. Como se isso não bastasse, essas abelhas costumam atacar em grupo, o que diminui drasticamente as chances da vítima sobreviver. Número 4. Peixe-pedra. Esse animal não é muito inteligente, então ele não consegue perceber o que é ou não comida só de olhar. Sendo assim, a forma que ele tem para descobrir se encontrou ou não o almoço é simplesmente morder tudo o que vê pela frente. Então, é comum que várias pessoas saiam da praia com uma série de mordida de peixe-pedra. Não é que ele tente comer seres humanos, ele só precisa conferir se você é comida ou não e vai embora logo em seguida. Mas não é a mordida dele que é perigosa. O peixe-pedra é um dos peixes mais venenosos do mundo e basta tocar em suas barbatanas para ser envenenado, o que provavelmente vai acontecer se você for acidentalmente mordido por ele. Até porque esse peixe tem uma enorme facilidade em se camuflar, muitas vezes parecendo apenas folhas flutuando na água. Outro fato que torna esse peixe perigoso é que sua estrutura óssea e muscular forma uma incrível proteção para o peixe-pedra, quase como se ele fosse feito com vários canivetes. E em especial, perto dos olhos. Agora, muito cuidado no seu próximo passeio da praia. Número 3. Água-viva, caixa australiana. Quem teria medo de águas-vivas, hein? Mesmo que elas sejam conhecidas por Odachoques, isso raramente é suficiente para fazer as pessoas temerem esse animal. Mas você com certeza deveria repensar essa opinião. Esse animal, aparentemente inofensivo, mata mais pessoas em um ano do que tubarões, crocodilos e peixes-pedra juntos. E comumente é considerada o animal mais venenoso do planeta, apesar de existirem contestações. Seu veneno é tão poderoso que muitas vezes a única chance da vítima sobreviver é uma tentativa desesperada de ressuscitação cardiopulmonar, o que nem sempre funciona. Número 2. Cachorro. Esse é muito polêmico e, por incrível que pareça, o melhor amigo do homem é capaz de matar as pessoas se não estiver devidamente vacinado e bem cuidado. E isso porque esses animais tão comuns em nossas casas podem contrair raiva, uma doença mortal tanto para eles quanto para nós. Nós seres humanos, essa doença demora algum tempo para apresentar sintomas, mas se não for tratada a tempo, tem uma grande chance de matar a pessoa infectada. E isso porque é uma doença com os menores índices de cura. Pode parecer besteira, mas os cachorros transmitem raiva para cerca de 25 mil pessoas todos os anos, especialmente em países com muitos cachorros de rua e sem vacina, como é o caso da Índia, o país onde mais morre pessoas por conta da raiva. Mas não se preocupe, você não precisa se livrar do seu pet por causa disso. Um cachorro vacinado e bem cuidado não vai causar problemas. Número 1. Texugo do mel. Quase todo mundo acha esse animal um serzinho dócil e preguiçoso, não é mesmo? Mas um texugo pode ser um problema até mesmo para os seres humanos. Uma característica marcante desse mamífero é que ele é muito destemido, mesmo contra as maiores ameaças. O que significa que ele aprende a ser agressivo em muitos momentos. Ele não hesita em frente a um leopardo e seu corpo é tão resistente que o texugo pode sobreviver mesmo se receber pequenas doses de veneno de cobra. Outra coisa interessante é que sua pele é bastante forte e nem mesmo uma flecha ou um facão consegue facilmente penetrá-la. Um animal tão resistente assim certamente precisa ser forte e capaz de atacar predadores muito maiores do que ele. Então não é tão surpreendente descobrir que o texugo consegue facilmente quebrar
quebrar até mesmo o crânio de uma presa, usando apenas os dentes. Esse animal come sua refeição sem se dar ao trabalho de tirar a espinha dorsal. É, meu amigo, um animal tão resistente, com certeza, não veria problema em atacar o ser humano se achasse necessário. E aposto que as consequências seriam bem graves para nós. Então, é melhor deixar os texugos em paz. Tchau, tchau. Fui!